Tô de brincadeira, pra que falar mal da macumba se eu tô comendo essa macumba? Tô de brincadeira, pra que falar mal da macumba se eu tô comendo essa macumba? Vou fazer macumba pra essa filha da puta, pra ver se ela volta a sentar na minha picadura. Vou fazer macumba